tudo é na Margarida Guedes, 26.58, ela que foi a nadadora mais rápida da manhã, com 27.36. Super favoritismo para a nadadora da pista número 4, recordista nacional Ana Margarida Guedes. Vamos ver se será possível cair aqui mais um recorde nacional absoluto, recordando que já caiu um, o dos 100 metros livres femininos, pela Francisca Martins. Vai a nadadora do Vila Real, últimos 5 metros, ainda sem respirar, vamos ver, tempo final 27-11. A vencer Ana Margarida Guedes na pista número 4, na segunda posição Carolina Fernandes do Lixo de Aveiro, 27.63, terceiro lugar para Maria Carolina Almeida do Colégio Efanor em 28.54. Sem mais delongas, passamos para a prova número 9, 50 metros mariposa masculinos. Final de juvenis. Tem nadar na pista 0 da Colombófila Cantanhedense Martim Pascoal, na pista 1 do Algés Francisco Santos, na pista 2 do Náutico de Leiria João Francisco, na pista 3 da Física Torres Vedras André Ramos, na pista 4 do Náutico de Leiria Afonso Roque, na pista 5 do Porto Duarte Ferreira, na pista 6 do Foca Quinta da Lixa Leonardo Moura, na pista 7 do Sporting de Aveiro Tiago Brandão, na pista 8 da Portinado Dário Oliveira e na pista número 9 do Glip Teams António Pires.